meninos e meninos! Bom dia, galera! Bom dia, meus pimpolhos! Ei! Ei! A Babalu é aquelas irmãs pentelhas que fica toda hora pentelhando o Kelvin. Sabe aquele dia que você acorda e você tem um evento, você tem um encontro, um compromisso, enfim, muito rápido? Hoje é o meu dia, então eu vou me arrumar com vocês, vou mostrar pra vocês o passo a passo de como arrumo o cabelo, make, look e tudo mais. E chega de conversa e bom... Nosso evento da Jequiti com a nossa coleção de maquiagem. Ah! Eu já me maquiei várias vezes com essa make, usando, testando, e desde a primeira vez, estamos desde o ano passado em toda aprovação. Ai, eu não acredito que agora posso mostrar tudo. E estou me arrumando pro nosso encontro hoje, daqui a pouco, agora, já, corre! Minha cor, gente, é o claro médio. E agora eu vou aplicar pela minha pele toda. Eu venho aqui com um pincel, gente, vou dando batidinhas. Nós temos dois tons, esse que é o claro médio, e temos também esse aqui, que é o médio escuro, olha, que depois eu vou mostrar pra vocês certinho. Vocês estão ouvindo esse monte de patinha? É a Babalu e o Kelvin, todo terrível com a Babalu. Eu tô tão ansiosa, eu queria, tipo, não, quero me arrumar junto com as meninas, sabe? Junto com a galera que vai, porque nosso evento é daqui a pouco. Inclusive, se você não tá sabendo desse evento, eu tô muito magoada com você, tá? Isso quer dizer que você não me segue nem no Instagram e nem no Snapchat, porque eu já falei várias vezes. Vai ser incrível hoje, gente. Eu gosto muito, muito da cobertura dela. Vocês sabem que eu tenho acne, minha pele não é perfeita. Tem várias manchinhas e eu acho que dá um acabamento bem legal, tá vendo? Coloquei bastante porque eu queria dar um acabamento pesado pra durar o dia todo, porque eu vou abraçar muito vocês. Vamos nos abraçar demais. E aí eu queria que durasse mais no seu dia a dia. Você pode colocar bem pouquinho de produto, sabe? E espalhar, porque assim rende muito mais, né, gente? Vamos render o produto. Gente, não é muito louco eu tá aqui sentada gravando um vídeo pra vocês com uma coleção nossa, assim, sabe? Então valeu, Jequiti. Nós fizemos essa parceria com eles. E eu fico, tipo, cara, que loucura, eu nem acredito. Inclusive, gente, eu fiz toda a coleção pensando muito na gente, sabe? Por exemplo, o meu canal, ele não dá várias dicas de make, ele não dá esse embasamento super profissional em maquiagem, porque eu gosto muito de coisa básica, sabe? Então, o que eu fiz? Eu vou montar uma linha que seja muito eu, muito nós. Então, é o que eu sempre mostro pra vocês. Por exemplo, eu sempre falei que eu gosto muito de usar a mesma sombra que eu passo no meu olho, que é sempre, gente, a marronzinha com a clarinha pra esfumar, pra dar aquela marcadinha no côncavo, a clarinha. E eu gosto de usar na sobrancelha, e foi o que eu fiz, ó. E ele mesmo eu vou usar aqui, ó, só pra dar aquela marcadinha no côncavo, pra dar aquele um olhar mais marcante, sabe? Uma coisa mais profunda, assim. E aí eu venho com o iluminador, olha, e vou passar aqui em cima. Eu amo de paixão usar esse mesmo iluminador, gente, aqui no cantinho lagrimal, sabe? Hoje eu quero colocar um pouquinho de cor, então eu vou colocar o rosinha, que eu amo. No dia a dia eu uso mesmo só o marrom e essa cor champanhe, assim, só pra dar aquela iluminada aqui no cantinho, que eu acho lindo. Agora eu quero dar um pouquinho mais de cor na make. Então eu coloquei o rosinha, eu fiz o delineado preto. Eu gosto muito, gente, de só pegar aqui, ó, com o pincel e esfumar o delineado preto, porque eu acho que fica uma coisa mais natural, sabe? Ai, eu adoro esse efeito meio borradinho que fica. Só que eu prefiro esfumar com um pouquinho desse azulzinho, tá vendo? Porque aí ele deixa a maquiagem com um pouquinho mais de cor. Não fica aquele preto, sabe? Fica um esfumadinho azulzinho. E é bem a pontinha mesmo, são só bem pertinho aqui dos cílios.
que eu faço? Com o mesmo pincel que já tá sujinho, já tá com aquele restinho, eu venho e dou uma esfumadinha aqui embaixo de leve. Bem de leve mesmo. E o que eu faço, gente? Que eu tô muito, muito, muito feliz. É uma coisa que, nossa... Sério, sou muito apaixonada. Na hora de criar, eu falei que eu queria muito ter um lápis preto e que fosse muito fácil de esfumar. Como vocês podem perceber, gente, esse é maravilhoso. Olha como ele esfuma. Maravilhoso. No final do vídeo, eu vou mostrar todos os produtos com calma pra vocês. E, do outro lado, eu queria que tivesse o clarinho pra gente passar na linha da água. Ou se eu quisesse colocar aqui no cantinho interno. E é esse o clarinho que eu tô apaixonada. E eu vou colocar ele aqui, ó, bem na linha da água mesmo. Pra abrir o olhar. Então eu venho e, ó... Agora sim, eu venho com a máscara de cílios. Eu pensei muito também, gente, na hora do blush. Eu fiz uma coleção bem completinha do básico, sabe? Então eu fiz o blush com o contorno na mesma embalagem, um duo, igual eu fiz com as sombras. Aí eu escolhi os tons de sombra no marrom e no champanhe bem clarinho também pra fazer aquilo que eu falei pra vocês, pra ter o iluminador, sabe? E aí o outro duo que eu fiz de sombra foi o rosa com o azul, porque, né, gente... Tinha que ter, são duas cores que eu amo demais. Eu adoro usar o azul, às vezes, no lugar do preto também. Quando eu não quero uma coisa tão pesada, aí eu coloco o azulzinho pra esfumar. Aí agora eu só tô fazendo contorninho aqui no meu nariz. Salva Jesus! E passo aqui também pra diminuir as testinhas. Testinha, né, gente? Tem que dar uma diminuída. E agora vamos pra minha parte predileta da vida. São os batons. Ai, como... escolhi, gente, 6 tons de batom. Sim, 6. Temos 6 tons para escolher. O primeiro é o nude, que na minha opinião não pode faltar de jeito nenhum. E eu usaria muito ele hoje, muito. Mas eu quero estar um pouco mais perfeita pra vocês. Esse aqui é o nude natural. Temos o vermelho. Nossa, maravilhoso, gente. Eu escolhi um vermelho bem aberto mesmo, sabe? Bem... Ai, gente, cheguei. E esse aqui é o vermelho essencial. Temos também o rosa moda. Ai, gente, que é o meu pink, é minha paixão. Amo demais. Esse aqui, gente, que é o que eu quero usar hoje, que é o vinho diva. Sério. Por quê? É diva demais, é uma cor que eu amo. O vermelho mania, que na minha opinião ele puxa bastante pro laranja e era o que eu queria, sabe? Eu amo muito tom laranja, mas eu sei que muita gente fica ainda com preconceito. Ai, será? Então eu escolhi esse vermelho que ele é bem aberto mesmo, sabe? Ele é quase tomate, assim, bem... Ah, cheguei! E por último, mas não menos tão especial, é o rosa clássico, gente, que... Sério, não poderia faltar, que é o nosso rosa, né? Eu acho que ele é um rosa bem fofo, é um rosa bem Barbie. E eu tô apaixonada. Mas pra hoje, o que eu pensei? Hoje eu quero chegar com vocês. E aí eu escolhi o vinho diva, que eu acho que ele fica muito perfeito. E é uma cor que vai ficar bastante tempo. Por exemplo, se eu passo nude, eu vou ter que estar retocando. Porque nude, querendo ou não, ele é clarinho e tudo mais. Agora esse é assim, ó. Amigas, me vem por aqui, estou com vocês. É tipo isso. Depois eu venho com um pincelzinho, só que na lateral, pra arrumar, ó. Make finalizada, gente. Essa é uma make que eu usaria com certeza durante a noite. Pra sair, pra um jantar, pra um encontro. E agora, gente, olha a diferença que faz com o bob. Eu sempre gosto de secar meu cabelo. E eu coloco o bob e depois eu vou ajeitando. Porque ele deixa bem levantado, sabe? E, gente, nós estamos aqui, ó. Na revistinha da Jequiti. E essa é uma edição limitada. Então a gente não vai ficar por muito tempo. Então se você gostou... Corre, amiga. Corre que é agora. E o que tem tanto na coleção? Vou mostrar melhor aqui pra vocês. E tudo que eu fui usando mesmo durante o vídeo. Então, o nosso duo de sombras, o rosinha com azul que eu usei na maquiagem, mostrei pra vocês. Eu adoro esse azul petróleo, sabe, gente? Acho que fica lindo. E aqui tem essa opção também de maquiagem, com o azul esfumadinho ao invés do marrom. Eu fiz o marrom, né? Aqui, esse, ai, gente, é o meu duo pra vida. Porque ele é marronzinho com begezinho, tipo pérola champanhe, sabe? Então, esse é o marrom moda iluminador e fica maravilhoso. Aqui, o lápis, gente, pra mim o lápis, nossa, sério, é paixão. Pra viver a vida toda, acho que vou comprar um estoque desse lápis, até pros meus netos. Ele tem tanto a pontinha clarinha, que eu passo aqui dentro, aqui na foto dá pra ver bem, olha, como ele abre o olhar, e o preto, que eu gosto bastante pra fazer o esfumado. E aqui, gente, o nosso duo de blush, que é o que eu falei pra vocês, que vem o mais escurinho, que eu gosto pra fazer o contorno, e vem o rosa mais clarinho, que fica muito legal também pra você fazer um blush bem iluminado, então acho que fica lindo no total. Esse é o vinho diva, que eu tô usando. Ele é muito diva mesmo, né, gente? Esse é o vermelho mania, que é o que eu falei pra vocês, que eu queria que ele fosse bem aberto, quase laranja mesmo. O nude natural,
maravilhoso, bem dia a dia mesmo. O vermelho essencial, que o nome já fala, né, gente? Essencial na nossa vida. O rosa moda, que é incrível porque ele é muito mais fechado, então ele fica um rosa mais sério. E o rosa clássico, que pra mim é o rosa Barbie, assim. Eu acho um rosa divertido, eu acho maravilhoso pro verão, eu acho uma cor bem aberta. Mas também, gente, é a nossa base líquida, que é a clara média, a que eu tô usando agora. E tem essa média escura, que ela é um pouquinho mais escura e eu vou mostrar pra vocês aqui no meu braço como ela fica, olha só. Olha, ela é bem mais escura, tá indo até em cima do batom. E esse é o clarinho, olha, gente, então a diferença uma do lado da outra. Ele super se adaptou ao meu tom de pele, claro, eu achei que não teve diferença nenhuma. Lembrando, gente, que é sempre espalhar perfeito aqui perto do pescoço, sabe? Pra não dar essa diferença daqui com aqui, então não esqueçam de fazer esse procedimento que fica perfeito. E esse é bem legal, porque é uma coleção, além dela ter um preço incrível, que é o que eu mais fiquei feliz, gente, porque eu super me preocupo. Então, por exemplo, a base, ela custa R$21,90, o batom ele custa R$11,90, isso era uma coisa que eu tinha uma preocupação, sabe? Eu falei, eu quero que o meu público, a galera que me assiste, tenha algo, seja nosso, sabe? Você olhar esse batom e falar, poxa, eu também faço parte disso, sabe? Eu acompanho a Tassi desde o início e tudo mais. E eu não queria que fosse uma coisa cara, eu queria que fosse uma coisa justa pra todo mundo, com valor muito legal. Eu tô muito feliz com a nossa coleção, eu tô muito feliz com tudo, assim, com o valor que tudo ficou. E eu gosto muito da qualidade. Como vocês puderam perceber, tanto os batons quanto as sombras, eu achei que elas têm um pigmento maravilhoso. A gente se preocupou tanto, gente, que foi um ano pra gente fazer tudo, sério. Mas a gente se preocupou muito com isso, sabe? Em relação ao pigmento, e não fazer uma coisa de qualquer jeito. Eu queria fazer uma coisa que vocês ficassem felizes, olhassem e falassem, poxa, que incrível, sabe? A questão do lápis que eu falei pra vocês, olha, ele esfuma muito e ele é bem preto mesmo, bem forte. Então eu tô muito feliz, eu espero que vocês tenham gostado. Ainda a gente não terminou esse vídeo porque eu tenho que me arrumar. E a gente já tá atrasado pro nosso encontro. Então eu tô muito animada pro dia de hoje, eu tô muito animada pra quem for até o shopping, quem chegar perto, testar de pertinho o batom, sabe? Pra gente tirar foto juntas usando o mesmo batom, então acho que vai ser incrível. E deixa eu me arrumar. E no final do vídeo eu conto pra quem ainda não sabe, que tô chateada se você ainda não sabe, queridinha, do nosso encontro. Eu explico o horário, explico tudo e como vai funcionar. Inclusive, quem for hoje vai ganhar, tcharam, uma surpresa. E tem a nossa sacolinha também, gente. Olha que lindo, então vai ganhar uma surpresa aqui na nossa sacolinha. Então chega de papo que eu ainda vou pegar a estrada, ainda vou pra São Paulo, ainda vou carregar esse vídeo e vou encontrar vocês e vamos nos trocar. Bora, bora. Prontíssima, galera! Agora partiu o evento. Ele é hoje no Shopping Center Norte, domingo. Agora, já! Sai dessa cama, menina, e se arruma rapidinho, igual eu me arrumei, viu? Rapidinho assim, ó, rapidinho. É hoje no Shopping Center Norte, na loja Me Move, a partir das 14h. Nós temos senhas limitadas e elas vão começar a ser distribuídas 10 da manhã. E aí as 200 primeiras pessoas vão ganhar um presente. Tô animada. Mas se você não é de São Paulo, não fica chateado. Tá rolando vários tours do livro em vários estados, em vários lugares. Inclusive, gente, estarei no dia 12 em Salvador. Galerinha, tô chegando, tô muito animada. Estarei aí pro lançamento do nosso livro. Eu tô postando tudo no Snap e Insta, gente. Então me siga, porque é por lá que eu vou postar os horários. Hora que eu chego no aeroporto, hora que eu saio, enfim. Hora que é o lançamento, eu conto tudo pra vocês no Snap e no Insta. E no dia 14 eu estarei em Brasília. Gente, eu já fiz um lançamento, um encontrinho em Brasília no início do blog. E foi, assim, muito emocionante, me marcou demais. Então, galerinha de Brasília, já eu tô aí no dia 14, vai ser muito especial. Vou autografar todos os livros. E no dia 19 estarei em Porto Alegre. Gente, eu tô com meu coração batendo a mil, eu não vejo a hora. Vai ser muito especial encontrar vocês. E teremos muitos outros encontros ainda com o livro. Inclusive, estarei na Bienal. Vou compartilhar tudo com vocês aí de breve. A minha prioridade é sempre estar muito perto de vocês. Inclusive, eu quis fazer esse lançamento aberto pra toda a galera que me acompanha. Eu quis gravar esse vídeo me arrumando, tipo, minutos antes de, eu sei que é loucura, mas poder compartilhar isso com vocês pra mim é a melhor coisa, sabe? Nada disso estaria acontecendo se vocês não me acompanhassem, nada disso teria graça se eu não tivesse todas vocês como minhas amigas e meus amigos sempre comigo. Então, muito, muito, muito obrigada, deixa eu correr, meus amores, que agora eu vou pra lá e eu tô animada demais. Um big beijo. Ah, gente, não fica chateado se você não puder estar nesse encontro, se eu não estiver fazendo um lançamento na sua cidade e tudo mais. Tantos livros vocês podem encontrar nas livrarias, compartilhem comigo nas fotos que eu fico muito
muito feliz. E, gente, o mais legal de tudo da nossa linha de maquiagem, que era uma preocupação demais minha, era como chegar até vocês. E por isso eu fiquei tão feliz em fazer a coleção com a Jequiti, porque, gente, nós temos consultores no país inteiro, então todo mundo pode encontrar. Isso é o mais legal pra mim. Então, saber que as meninas que moram lá no interior, não sei da onde, vai conseguir encontrar. Porque eu sei como é. Aqui no interior, gente, nem meu livro chegou, então eu fico tipo... Eu sei o quanto é sofrido isso. Então é isso. Muito, muito obrigada. Muito obrigada a todo mundo que me acompanha. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui embaixo. Tá rolando muitos vídeos especiais. Não se esqueçam de curtir e comentar. Chega de papo e bora pra São Paulo. Beijo.